It's a long drop. Here goes nothing. I'm flying. Eu acho que não tinha certo. Sorry, can't do that, friend. R99 here. I could use that. E o P2020 aqui. First blood. Shouldn't that come. Good. We're inside. Thank you. Heavy ammo here. Duas 99 agora sim. Thanks. Contact. Firing. Grappling. Eles estão tomando do outro lado lá, tem dois ali em cima. Quebrei o Mirage. Reloading. Let's explore this way. Olha o sanduíche, olha o sanduíche. Nossa, muito na vida, Mirage. Minha vida, filha da puta. Aqui atrás. Ah, mano, não acredito que eu morri pra essa treta. Tô aqui embaixo, No meio aqui embaixo. Cola, cola aqui atrás. É, tô safe, ninguém me viu. One second, we got this. Thank you. Tem um Fênix, mas eu quero pegar. Medkit here. Repairing. Ali, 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 tá vindo outro. Body shield here. Level 2. Tem um cara vindo da esquerda. Ali, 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 ali. Contact. Entrou aí, entrou, subiu a escada aí. I think there's a trap around here.
estão fazendo teabag. Porra, devia ter tacado. Opa, acho que tem mais gente vindo aqui pela esquerda. Não. Os dois estão queimando pra caralho. Quebrei os dois escudos. Ai, trouxa. Ai, que tal. Vou rilar. Solta lá na outra escada. Ih, chegou o squad. Dourado aqui, ó. Body shield here, level 4. Patching myself, dibs. Tem um Evo roxo também. Eu prefiro o Evo. Eu tô de Evo. Tem mais gente vindo? Might be something good this way. Patching myself up. Eu só matei um. Roubou todos. Close door here. Aonde estiver. 1 minute. Ring's not far. Faltando. Tem um drop ali. Enemy spotted. Incoming care package. I love loot. Aqui tem solo que eu vi. Ah, vamos de zip. Ah, o cara aqui, ó. Ai, caralho. Tomei no cu. Era um caos aqui embaixo? Não vi.
Que me arregaçou, acho que era o caustic. Tenho 4. Chegou outro. Ah, filha da puta, arma do cacete. Giving my shields a recharge. Only two enemy squads left. Hostile spotted. Reloading. O que tem do erro vermelho que tá de charge rifle é o filho do mapa. Headshot da banga. Derrubei, derrubei. Fez o portal pra vazar. Cento e oito. Derrubei e ela me matou. Tentar de Lázaro então. Ela tá aqui. Ela vai matar, peguei pra dar de volta. This won't hurt. Hold on. Good looking out. Recharging shields. Não, não, papel. Não, tá suave. Levantou? Puta, é verdade. Foi rilar, mano. Tamo boneco então. Oxi, cara, desisti do reground, é sério? Round 6.
this way. Might be something good this way. Guess safe. Let's explore this way. Aqui onde eu tô é safe. Aqui onde eu tô é safe. Aqui, ó. Hostile. Contact. Thermite grenade out. Não. Fui mais pra lá, mais pra esquerda. Agora acabou minha granada. Não duvido. Recharging my shields. Might be something good this way. Never mind. Never mind. É aqui, ó. Let's explore this way. Forget. Tá. Tá, vai. Eu seguro por eu seguro por. Placing a portal. Someone's got a shot on me, pretty sure. Opening fire. Get shot at. Os dois lados, peraí. Pega, pega, pega. I got you, friend. 30 seconds remain. The ring is hit. Thanks for that. Patching myself up. Listen, let's move here. Ah, ele matou o outro. Falta só um. Carai. Precipitou, hein, parceiro. Não entendi por que ele fez isso. Are the Apex Champions. Tudo bem que ele não tinha muita chance, né, mas... esse suicídio aí no final.